Casa Estilo Design, hoje numa visita muito especial ao Estúdio de Estética Lia Soares. Bom, recém-inaugurado, o espaço está simplesmente lindo e eu vou conversar com duas pessoas encantadoras. Shirley Vaz Vedovat, a arquiteta, né, que desenvolveu o projeto, mas também com a Lia Soares, responsável quem dá nome ao estúdio e certamente a especialista em estética, que vai nos contar um pouquinho o que vai acontecer aqui. Eu quero começar conversando com a nossa arquiteta, com a Shirley Vaz Vedovat, que conseguiu transformar esse espaço relativamente pequeno num espaço fantástico e com tudo que tem que ter, não é? E também quero conversar com a Lia. Pela primeira vez a gente abre um pouco o cliente, né, que compartilha um pouco das ideias do projeto e, claro, que ajuda, naturalmente, que traz o conteúdo para que o arquiteto desenvolva. Parabéns, Lia, mas Shirley, parabéns também pelo projeto encantador. Obrigada, foi um prazer fazer esse projeto junto com a Lia, né? A gente conseguiu colocar aqui no espaço todas as necessidades dela. Então, assim, foi pensando em cada detalhe, em cada medida, para a gente poder fazer todo esse conjunto que vocês estão vendo. Bom, a ideia do estúdio traz muitas inovações, né? Muitas coisas, muitos tratamentos diferenciados, né? Que a gente sabe disso. Lia, como é que essa menina conseguiu colocar nesses 44 metros quadrados toda essa energia? Então, é coisa de arquiteto, né? Eu levei para a Shirley toda a minha ideia, tudo que eu gostaria que tivesse, e confesso também que tem muita coisa aqui no espaço que vai ficar para o Estúdio de Estética Lia Soares número 2, tá? Mas ela conseguiu para esse momento fazer tudo aquilo que eu preciso para atender o meu cliente, eu e os meus minhas parceiras de trabalho. Shirley, aqui tem um conceito, né, que naturalmente em cada projeto isso acontece, né? Um conceito diferente, porque também temos aqui um estúdio de estética e ele tem seus pequenos detalhes e diferenciais. Vamos contar um pouquinho para os nossos amigos e amigas de casa como é que aconteceu, como é que se desenvolveu esse projeto. Esse projeto aqui foi um projeto que foi um desafio, né? Por ser uma área pequena. E tinha necessidade de ter 3 salas. Então, eu consegui estar resolvendo a necessidade de colocar 3 salas. E também a gente pensou muito assim, num lugar muito com harmonia, um lugar gostoso, que tanto os homens quanto as mulheres, elas se sentissem bem, né? E assim, cada detalhezinho foi pensado para a necessidade, no caso da Lia, do cliente. Então, se vocês verificarem, cada coisinha ela está no seu lugar, tudo assim, feito com muito detalhe, o projeto, tudo assim. E os fornecedores, também eles colaboraram muito com isso, porque assim, alguns tiveram até a paciência de esperar ficar pronta uma etapa para vir medir, confirmar a medida. Então, assim, a obra, ela foi assim, tranquilamente executada, dentro de um prazo que a gente precisava de uma sequência de trabalho. Então, eu dependia também de uma execução, por exemplo, de uma parede de gesso acartonado, para confirmar o vidro, depois o vidro, a persiana. E aí foi se encaixando cada detalhe conforme a necessidade para estar funcionando esse estúdio. Perfeito. Bom, Lia, ele, na verdade, ele partiu de um sonho, né? Numa imagem, de uma ideia que você iniciou, né? Teve. Isso mesmo. Se eu for contar em detalhes aqui, a gente não sai daqui hoje, né? E todos nós temos compromisso, mas eu já tinha uma ideia de adquirir uma sala comercial. Fui num decorado que era uma clínica de estética. Eu fiquei encantada, eu só pensava naquilo. O corretor do decorado me indicou o Elbor aqui da Vila Rica. Comprei a sala. E ele mesmo me apresentou a arquiteta Shirley. Já marcamos um encontro, já definimos metas, já falei, ela captou assim tudo que eu desejei, eu tenho aqui dentro. Eu acompanhei nas compras, tudo, escolhi a dedo, toda a iluminação que eu queria, e ela comigo o tempo todo, eu com ela.
E o meu sonho está aqui, ó, realizado. Lindo, o meu bebê. Bacana, bacana. Bom, isso é importante, né? Principalmente o depoimento de quem vai usar o espaço, né? Porque o arquiteto termina o seu projeto, né? Termina, executa e daqui a pouco ele se retira, né? E aí, quem vai cuidar, na verdade, do seu bebê, né? Daqui para frente passa a ser a Lia, né? Mas com tudo que foi pensado, idealizado nos seus cantinhos. É verdade. Quando a gente foi ver esse decorado, eu falei para ela, olha, eu não consigo, naquele espaço, fazer exatamente nem um pouco parecido, mas eu consigo transformar essa necessidade que você está vendo lá para aquele espaço, que foi o que nós fizemos. E o legal dali é que, assim, que eu gosto dos meus clientes, lógico, tem alguns que eles não gostam de acompanhar, eles preferem que a gente escolha e depois eles estão alguém. Mas eu gosto dos clientes que, assim, você passa a ideia e eles estão ali participando, entendendo do projeto e vendo o que eles estão realmente, o que eles vão ter, como vai ficar. Porque eu faço o projeto em 3D, mas às vezes, assim, não é tudo que dá para a pessoa conseguir visualizar tudo. Então, conforme as coisas foram sendo executadas, ela foi entendendo perfeitamente como que era a situação, né? Então, assim, conforme as coisas foram andando, a gente foi executando sempre em conjunto e foi muito bom, né? Ficou o que vocês estão vendo agora, que é, assim, acho que a melhor coisa que tem, por exemplo, para mim, que eu amo a minha profissão, é você ver, até tô arrepiada assim, fico nervosa, é uma coisa que é assim, é você ver a satisfação do cliente, e eu acho que o melhor ainda, que eu prezo muito isso, é a amizade que a gente fica, você chegar no final de uma obra, você ver o cliente satisfeito, o cliente feliz, e você poder, né, amanhã você encontrar ele e você ter uma boa amizade, ele tá satisfeito. Então isso pra mim, eu prezo muito isso também com os relacionamentos com os meus clientes. Eu tento fazer o máximo pra todo mundo ficar satisfeito. E aqui, em função da harmonia, dos pensamentos positivos que tanto ela quanto eu tenho, aqui assim fluiu muito bom, assim, foi tudo indo bem, as coisas foram se encaixando, resolvendo. Então isso também é muito importante, a gente ter um pensamento positivo para realizar todas as coisas, entendeu? Isso foi muito bom. Perfeito. Bom, a gente percebe essa energia, né? Mas Lia, eu queria que você contasse um pouco para os nossos amigos e amigas de casa o que vamos encontrar aqui no Estúdio de Estética Lia Soares. Tá. Bem, nós vamos ter todo o tratamento facial e corporal e também, o que é muito importante nos tempos de hoje, né? Todo mundo cansado, estressado, sem tempo para nada, as terapias holísticas. Então, voltando, o tratamento facial, ele se inicia com uma limpeza de pele. Isso não há argumento, limpeza de pele sempre. Daí a gente oferece de acordo com o que a cliente precisa, a necessidade de ou hidratação, ou de rejuvenescimento, ou de uma nutrição. Aí sim, depois da limpeza de pele, tudo se inicia, tá? Temos muitos protocolos, né, para cada tipo de cliente, pele. E as terapias e os tratamentos corporais, eu tô com 3 equipamentos sofisticados. Um deles é o Mantus, que trabalha celulite, gordura localizada, flacidez, a radiofrequência, que também é para facial e corporal, tá? Para rejuvenescimento facial, celulite, um complementa o outro, tá? Celutec, que eu quero esse aparelho na minha casa também, para eu ficar lá na minha cama usando, porque ele é a menina dos meus olhos aqui. Porque além dele ser muito eficaz, ele é delicioso, sabe? Pensa num aparelho que você não quer que a profissional pare, é o Celutec. Não que o Mantos não seja, porque ele é quentinho, ele é aconchegante, né? O radiofrequência também é delicioso. Mas eu tenho uma paixão pelo Celutec, porque eu trabalhei numa clínica durante alguns anos e existia ele lá, mas com outro nome, tá? E, nossa, eu era apaixonada. Então, nos momentos vagos, que era difícil, uma profissional fazia na outra. E era o meu desejo de consumo. Além dele ser muito eficiente, ele é delicioso. E ele também trabalha a parte de relaxamento,
tá? Ele tem três acessórios, né? Que dependendo da necessidade, a gente usa um acessório diferente, que é o Celutec. Perfeito. Bom, o espaço é fantástico. A gente está pensando mesmo em frequentar aqui. Eu já estava perguntando para ela se ela atende só o público feminino, mas a ideia é naturalmente atender também o público masculino, né? Afinal de contas, os homens hoje têm os seus cuidados, né? É uma necessidade, né? Não é nem vaidade mais, né, Elia? A própria mulher, ela cobra isso dele, tá? Eu sou a prova viva disso, eu cobro isso lá em casa, do meu filho. Eu pego ele, às vezes ele fala, mãe, tá, deixa pra depois, sabe? Porque a gente quer, né, o nosso homem, nosso filho, bonito, com uma pele viçosa, né? Então, e mesmo que não fosse assim, sem essa iniciativa minha, né, de cobrar isso lá do meu pessoal, as pessoas, os homens e as esposas estão cobrando isso deles. E nós temos tratamentos aqui da Germaine de Capucine, que é um lifting, tá? E o tratamento de vitamina C. Após os 30 anos, a gente deveria usar vitamina C direto, tá? Que é tudo de bom para a pele e você sente literalmente, assim que você aplica o produto, você sente uma pele com viço diferente, tá? E trabalhamos com a Valmari, que é uma parceira minha de muito tempo aqui em Santos, com produtos excelentes, tanto para o uso no consultório quanto para a linha em home care. Perfeito. Bom, estúdio de estética. Lia Soares, nessa conversa super agradável com a arquiteta Shirley Vaz Verdovati, que desenvolveu o projeto, mas quem vai cuidar da gente, né? A Lia Soares, aqui no seu espaço. Eu e a minha equipe, né? Perfeito. Eu tenho uma nutricionista, Tatiana Pimentel, eu tenho uma fisioterapeuta, que ela está de férias viajando, mas já está chegando. Eu tenho mais três profissionais, eu e mais duas da área, né, de estética facial e corporal, que nós vamos trabalhar com dois turnos. Para você ter uma ideia, até 11, meia-noite, vai ter gente aqui no estúdio para atender o público que trabalha durante o dia e não pode, né, de jeito nenhum. Então eles virão nesse horário à noite. Então, falta de tempo não vai ser uma desculpa, hein? Não é desculpa. Perfeito. Estúdio de Estética, Lia Soares. E aqui o nosso papo com a nossa querida arquiteta Shirley Vaz Verdovati. Vamos ter muitas conversas por aí, porque ela está desenvolvendo o nosso projeto na Santos Arc Decor. Mas esse é assunto para outra matéria. Obrigado a vocês, parabéns, muito sucesso. Obrigada. Obrigada, Cláudio.